Pessoal, tudo bem com vocês? E hoje vai ter mais uma aulinha aqui em parceria com a Ateliê Meg Artes, tá? E hoje vamos fazer a nossa Joaninha, centro de mesa, tá? Então, eu vou mostrar a vocês e passar direitinho os materiais necessários para a confecção dessa peça. Eu vou usar os modeladores, tá? Do kit Anitta, eu vou usar o tamanho maior. Ok? Desses três tamanhos que eu tenho, eu vou usar o tamanho maior. Vou usar também o modelador de sapatinhos, tá? Vou fazer os sapatinhos da nossa Joaninha. E vou precisar também mostrar a vocês. Uma bola de 50 milímetros. Uma bola de 30 milímetros, tá? Meia bola de 75 milímetros. Vou precisar de lacinhos, tá? Chenille para ser as anteninhas da nossa Joaninha. Arame encapado. Furadores também. Vou mostrar a vocês os furadores que eu irei utilizar, tá? Para fazer. Para o nariz, eu vou usar este furador oval. E para as flores, esse furador aqui, tá? E para o miolo da flor, esse furador aqui, o mini, círculo, tá? E durante toda a aulinha eu vou falar mais o restante do material que vamos utilizar. Então, vamos começar a nossa aulinha de hoje? Prontas? Bom, pessoal, então nós vamos começar a fazer a nossa Joaninha. Vou usar o modelador de sapatos, certo? Todo o processo que eu fizer com esse modelador, você irá fazer no modelador do rostinho também, ok? É o mesmo processo. Aquecer o EVA, colocar no modelador, deixa esfriar pra tirar, ok? Então, vamos fazer esse sapatinho agora. Vou pegar um paninho aqui, certo? Colocar o meu EVA, aqui é o poá, né? De bolinhas pretas. Vou colocar a parte poá para baixo, tá? E com ferro, eu vou aquecer bem esse EVA. Lembrando que é o mesmo processo para o roxinho, tá? Então, aqueço bem o EVA. E vou colocar rapidamente aqui no modelador. Puxa um pouquinho, tá? Ó, nas laterais. Ó. Ok? Deixa esfriar para nós tirarmos aqui da forminha. Ficou dessa forma o sapatinho, tá? Então, você irá fazer isso no EVA poá e no EVA preto, duas vezes, ok? Que essa parte aqui, poá, vai ser a parte do sapatinho. E o de baixo será o pezinho da nossa Joaninha. Então, com a parte que será o sapatinho, eu vou vazar numa marcação que já vem no modelador. Vou mostrar a vocês. Dá pra ver a marcação, tá? Eu vou cortar, vou vazar só a parte que irá ser o sapato. A parte preta eu não faço esse corte, tá?
só pra demonstrar que eu tenho um feitinho pra mostrar a vocês. Vazei, ó, tá? Agora, vou pegar, você vai pegar a parte preta e a parte do sapato, unir, tá? Vamos supor que aqui tem a parte preta também. Vou unir e cortar meia bola de 30 milímetros. Vou cortar aqui só para vocês terem uma noção de como funciona. Corto a meia bola de 30 milímetros, tá? E coloco na parte de trás do sapatinho e fecho com um pedacinho de EVA preto, tá? Então os sapatinhos irão ficar dessa forma. Já tenho prontinhos aqui para o vídeo não ficar tão longo, tá? Então a parte preta fica inteira. Vazou a parte do sapatinho e sombreei com preto e dei a luz seca no sapatinho. Então ficou os dois sapatinhos, tá? Ó, coloquei a fita de acabamento e o solado. Então aqui são os sapatinhos. Vamos agora para as perninhas, tá? É um retângulo. Deixa eu ver o tamanho desse retângulo. De 14 por 8, 14 por 8. Então serão as perninhas da nossa Joaninha. Uma perninha irei colocar arame, a outra um palito de churrasco, tá? Então vou colocar cola quente aqui em uma das extremidades do retângulo e colocar o palito e enrolar todo esse pedacinho de EVA, tá? Ó, enrolo e coloco cola instantânea aqui para fechar. Tô usando aqui a minha parceira Tec Bond, certo? Número 2. Fecho. Então ficou as duas perninhas, uma de arame e outra com palito de churrasco. E para o corpinho, vou pegar meia bola, aliás, uma bola de 50 milímetros. Vou tirar a metade da metade dessa bola, tá, ó. E mais um pouquinho aqui embaixo. Irá ficar dessa forma. E vou fazer a modelagem da calcinha, ok? Então, eu costumo sempre usar o próprio vidro da cola instantânea, esse que tem a ponta mais fina. Vou colocar aqui e vou aquecer o EVA da cor da calcinha. Então, vou colocar o poá novamente, tá? Vou aquecer. E vou modelar a calcinha da nossa Joaninha. Aqui, tá? Segura um pouco. Agora tira todo esse excesso, ó. Tira aqui e passa cola quente. Ok? Cola quente, segura. Cola quente e segura, ok? Então aqui está o nó, a calcinha da nossa Joaninha. E vou agora colocar o corpinho, que vocês têm os moldes aí que eu passei já. Então, vamos colocar aqui, ó, o corpinho da nossa Joaninha. Cola instantânea, já que tem o EVA aqui, né? Na calcinha, vou virar, ó, e fechar aqui atrás, tá certo? Então, passo cola instantânea aqui e fecho aqui atrás, ok? Então, está pronto já aqui o nosso corpinho, as perninhas, o sapatinho, os sapatinhos, né? Então, aqui será o rostinho. É o mesmo processo de modelagem do sapatinho, tá? Vejam, ok? Vou pegar minha bola de meia bola de 75 milímetros
E vou posicionar o modelador, a parte da frente do modelador, aqui na bola, tá? Já que eu não tenho a parte de trás, mas quem não tiver não vai deixar de fazer, né? Então, tem que deixar a partezinha de trás da cabeça. Vou desenhar a parte do modelador, ó. E assim, ó. E essa parte que sobrou, vou tirar com estilete. Ok? Tiro. Aqui, ó. E vou lixar. Tô usando a esponja abrasiva da Condor, que é minha parceira também. E vou lixar e tirar essas quinas, ok? E faço a modelagem dela também. Então, ficará assim a parte de trás. Vou unir, tá? Colocar uma fita de acabamento. Vou unir o rostinho com a meia bola de 75 e coloco a fita de acabamento. Então, já temos aqui o rostinho, o corpinho, as pernas e os sapatos. Agora, vamos para a nossa montagem, tá? Bom, pessoal, agora vamos começar a montagem do corpinho da nossa Joaninha. Eu encapei um CD aqui, ó, com EVA Poar de bolinhas vermelhas, tá? E vamos começar a fazer a montagem, ok? Vou pegar a perninha que tá com arame, encaixar aqui no pé, tá? E a outra também, ok? Então, feito isso, vamos colar. Coloco um pouquinho de cola quente aqui e de cola instantânea no EVA, tá? Então, posiciono, deixa eu tirar pra vocês verem. Vocês verem, colo, ok? É a mesma coisa com esse outro. Pouquinho de cola quente no arame e cola instantânea aqui no EVA. E posiciono e colo. Então, ficou as perninhas. Agora, vou colocar aqui no corpo, ok? Posiciono também, vou tirar esse para posicionar e vou colar. Da mesma forma, cola quente e instantânea aqui no EVA. E cola quente, tá? Coloco aqui. Então, o corpinho já está montado, ok? Vamos colar agora na base. Eu vou dobrar a perninha com arame e ela ficará com a perninha dobrada, tá? Então, vou colar primeiro o sapatinho, a perninha que está com o palito. Vou posicionar aqui e agora sim, vou colocar a perninha dobrada, tá? Tira aqui, vou colocar aqui, ó, na lateral. Eu não forrei o CD embaixo ainda, mas é forrar e colocar o acabamento nas laterais, certo? Então, ó, ficou assim o corpinho. Então, o corpinho já está montado. Vamos agora para a saia, que já tem os moldes, né, no caso. Tem a parte de baixo, que é a preta, e a parte de cima, que é o poá. Então, como ficou essas preguinhas aqui na saia, tá? Então, vou ensinar vocês como foi que eu fiz essas preguinhas. Então, você vai esquentar uma pranchinha de cabelo que você usa, tá? Ó. Eu deixei essa parte sem fazer para mostrar a vocês. Vou aquecer aos poucos uma parte,
colocar, ó. Aqueço. Com um cabo do pincel, faço assim. E deixo esfriar. Tá? Cabo do pincel, deixo esfriar e tiro. E ficou a preguinha da sainha dela. Então, você vai fazer isso em toda a saia. Tanto na saia de baixo, como na saia de cima também, tá? Então, e colocar aqui também. Deixa bem quente, tá? A pranchinha. E eu sombreei também, ó, a parte de baixo da sainha, tá? De preto. Deixa esfriar. E ficou a sainha. Ok, ó? Então, agora vamos posicionar no corpinho da nossa joaninha. Vou posicionar aqui e mostro a vocês, tá? Assim, ó. Agora eu vou passar cola, tá, ó. Passar um pouquinho de cola para segurar a saia. E vou dar luz seca na sainha de baixo também. Vou pegar meu pincel aqui e vou dar a luz seca aqui na sainha preta. Então, ó. Só na parte mais altinha que ficou da saia, tá? Pronto. Ok? Agora vamos colocar a saia de cima. Certo? E vamos colar também, tá? Vamos colar também. Um pouquinho de cola aqui. E pronto, prontinho. Mais um pouco. E vou também dar luz seca na parte mais alta da saia, tá? Na parte mais alta da saia, você vai dar a luz seca. Ok? Assim. E com a tinta na cor cereja, eu irei fazer. Deixa eu pegar outro pincel. Na parte, nessa parte aqui de dentro, tá? Vou pegar um pouquinho de tinta. Tirar o excesso aqui na bandeja, mostrar a vocês. Tirar o excesso. E nessa parte aqui, ó. Eu vou passar a tinta na cor cereja. Na cor sempre mais escura do que o EVA que você está usando. Deixa eu passar mais um pouquinho de cola aqui, que não pegou. Tá, ó. Então, ó, passo em toda a saia. Na parte mais fundinha da saia, para dar mais profundidade, tá? Peça.
A peça não, a sainha, ok? Então, faço isso em toda ela. Pronto, a sainha. Agora, vamos para a blusa e os braços, tá? Bom, pessoal, aqui já está, ó, o corpinho quase pronto. Agora, vamos colocar a blusa, tá? E os bracinhos. Eu já tenho enrolado aqui no arame os bracinhos e a blusa. Agora, eu vou posicionar e fazer a colagem. Eu já coloquei o pescocinho aqui também. Mas eu vou diminuir, tá? Tá, ficou grande. Então, aqui, ó. Puxa aqui para trás. E colo. E venho novamente. E colo aqui atrás e fecho, ok? Vou tirar aqui a parte que ficou. Então, a blusinha. Vamos para os braços. Fiz esse corte, ó, e vou dobrar, tá, ó, o braço, ok? Dobro e colo aqui. Deixa eu tirar mais um pouco aqui, ó. E vou colocar os braços agora, tá? Cola instantânea e coloco o bracinho, tá? O outro também. Tirar mais um pouquinho aqui para aparecer a parte mais preta e vou colar também agora. Então já ficou com os bracinhos no corpo, tá? Ok. Agora, vamos para a cabeça. Fiz um furo aqui embaixo e vou encaixar aqui no corpo. De forma que fique inclinada, tá? Vou diminuir um pouco esse pescoço e vou encaixar aqui no corpinho. Mas antes, vamos colocar a tiara nela, tá? Vou aquecer aqui no ferro. E vou posicionar aqui na cabecinha da Joaninha. Fazendo com que essas duas pontas fiquem na mesma direção. Ok? Então, feito isso, vejo que ficou tudo certo, vou e faço a colagem, ok? Então, vamos fazer a colagem agora da tiara. Cola instantânea e fecho aqui. Ok? E faço a união aqui embaixo. Pronto, está pronto o rostinho da nossa Joaninha. Tá? Vamos encaixar agora no corpinho. Bom, pessoal, agora eu vou colocar esse laço aqui maior na parte de trás aqui do vestidinho da nossa Joaninha, tá? Com cola quente. E vou colocar o lacinho aqui atrás.
Dei a luz seca aqui na parte da tiara e vou agora posicionar as antenas, ok? Com cola quente, vou colocar as antenas. Certo? Você encontra também esse chenille aqui na loja da Mag Arts, ok? No site. Então, as antenas eu fiz de outra forma. Agora eu vou colocar os lacinhos nela, tá? Ó. Posiciono aqui e colo os lacinhos. E agora vamos fazer a pintura dos olhos, como tá aqui nela. Bem simples de fazer. Antes furei com meu furador oval o nariz, tá? E boleei, aqueci o nariz e boleei, tá? Aqui. Então, vou colocar, já que o kit Anitta já vem com o nariz, eu vou colocar aqui por cima dele, tá? Não precisa cortar nada, só colocar por cima. Então, com cola instantânea, passo aqui no nariz, ó. Posiciono aqui, ó. Vou posicionar e mostrar a vocês, tá? Ok? Vou dar a luz seca nele, no narizinho também, ó. Um pouquinho de tinta branca da luz aqui no narizinho dela. Tá? E agora vamos para a pintura dos olhos. Eu uso meu boleador mesmo, esse aqui, ó. Vou passar na tinta branca e fazer duas bolinhas aqui para serem os olhos, tá? Deixa eu aqui posicionar para mim e mostro a vocês. A bolinha e a outra bolinha, tá? Ver aqui. Ok? Deixo secar para colocar a parte verde. Com o pincel filete, vou fazer a sobrancelha, tá? Dela. E a boca, tá? Ó. Só um tracinho. A boca dela, tá? Vou agora fazer as bochechas. Bom, enquanto a partezinha branca está secando, fiz a boca, as sobrancelhas. Agora vou fazer as bochechas, ok? Então, deixa eu pegar aqui o meu pincel. Meu pinta-bolinhas, tá? Ó. Achei aqui meu pinta-bolinhas e vou fazer dois corações aqui, um do lado, outro do outro. Então, vou colocar uma bolinha perto da outra, tá? Ó. E puxar para baixo. Do mesmo jeito do outro lado, tá? Ó. E puxo para baixo. Fico os corações nas duas bochechas. E colocar duas bolinhas. Ok? Agora vamos para a parte verde. Vou pegar aqui a tinta verde. Tá? Ó. E
posicionar aqui. Ui, sujei aqui. Tá, ó. Deixa secar pra colocar a parte preta novamente. Eu sujei aqui, então vou fazer outro coração, ó. Tá? Depois eu conserto. Pronto. Agora vamos para fazer o contorno preto, tá? Dos cílios. Aqui com o pincel filete. Tá, ó. Vou fazer os cílios. Aqui, ó. E puxo. Minha mão tá trêmula hoje, então vamos para a parte de baixo também, ó. Deixa eu molhar um pouquinho mais o pincel aqui, tá? Parte de baixo agora. Os cílios. Vou botar a partezinha branca aqui no nariz, só um traço, tá? E vou corrigir um pouquinho aqui com tinta branca, onde eu passei aqui. Corrigir um pouco aqui, tá? Ficou muito escuro. Pronto. Agora eu vou colocar a partezinha preta. Tem que esperar secar, tá, gente? Tô fazendo aqui, mas tem que esperar secar. Mais um pouquinho aqui, ó. Parte preta. E mais um pontinho branco. Deixa eu botar mais aqui, um branco, não tá ficando, aqui já tá úmido ainda, tá molhado, tá? Então, eu vou posicionar aqui no corpinho, tá? A cabecinha é de lado um pouco, tá? Vou posicionar e mostro a vocês como ficou. Bom, pessoal, para finalizar a nossa peça, tá? Já posicionei aqui a nossa joaninha. Agora, eu vou colocar essa mãozinha aqui na bochechinha dela, tá? Vou passar cola instantânea aqui e colocar aqui na boquinha dela, ok? Assim. Vou colocar as asinhas aqui atrás, que esconde bem as emendas, né, que fica aqui atrás. Vou colocar as asinhas e na mãozinha desta daqui eu coloquei um buquê de flores, ó. Nessa aqui eu fiz assim, ó, tá, ó, coloquei esse arame floral e colei as florzinhas. Eu nessa daqui eu vou colocar um donut na mão dela, tá? Eu fiz esses donuts e vou colocar um na mãozinha dela, tá? Vou baixar um pouquinho pra vocês. Vou colocar um donut aqui na mãozinha dela, tá? Vou posicionar aqui na minha frente. Vou colocar de lado e vou colocar esse biscoitinho aqui na mão dela. Você coloca o que você tiver em casa, tá? Como eu já tinha esse donut, então, e não tinha mais florzinhas feitas, então, eu resolvi colocar esse biscoitinho na mão dela. Assim.
Estão prontas as nossas joaninhas. Ó, pertinho. Então, pessoal, espero que tenham gostado da nossa aulinha de hoje, né? É, agradeço muito a parceria que eu tenho com a Meg Artes e aguardo vocês na próxima aulinha, tá? Forte beijo e até lá. Tchau!